Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais uma exploração. Foi passado pra gente que essa igrejinha, ela tem relatos que ela é assombrada, certo Thaís? Isso mesmo, Thiago. Ela fica na beira da rodovia, mostra aí Thaís. Aqui ó, passa uma rodovia. Até passou um carro a milhão agorinha, né Thiago? Isso, o pessoal diz que os carros que passam de noite aqui, diz que passa correndo porque vê luz aí dentro, né Thaís? Isso, a gente não sabe se realmente é verdade. É uma igrejinha bastante conhecida nessa região, né Thiago? Sim, bastante conhecida. E hoje a gente veio aqui pra conhecer esse local. A gente já estacionou ali atrás, ó. A gente já viu que tem uma, tipo uma capelinha uma gruta, ali, né? Uma isso. Brutinha. A gente viu que os vidros tá quebrado. Vamos ver se a porta tá aberta, a gente não sabe ainda. Uhum. Vamos entrar, ver se tá aberto, dá pra entrar, né Thaís? Isso, vamos lá dar uma então, olhada. Então galera, bora pra mais uma aventura. Ó, Thiago, assim de início, ó, deveria ser muito bonito. Lá em cima deveria ficar um sino. Parece que não tem luz assim, mas acho que é um reflexo, é, né? Reflexo ali. Desculpa que aqui tá muito vento, pessoal. Ó, pelo jeito veio alguém meio recente aqui, tá vendo? É, não pisa no barro não. Trancada? Ah, mancada. Tem a porta do lado ali. Ó. Deixa eu ver por aqui, peraí. Nossa, Thiago. Tá tudo abandonado. Ó, dá pra ver que tem banco. Oi? Aqui dá pra ver, ó, tá quebrado. Nossa, Thiago. Deixa eu ver ali se o... Hã? Tem a porta aí. Desce pra pular, né? Então. Até com tejão, hein? Trancado? Trancado. Ah, e agora? Aqui tem um vidro. Ah, vamos filmar por fora, mostrar pela, por dentro. Tiago, tem outra porta lá, ó. Aonde? Do outro lado lá, ó. Isso, não tô conseguindo ver, não. Tem? Parece vamos que tem. Ver. Eu coloquei a câmera ali, eu consegui ver. Pessoal, fica uma cruz bem aqui na frente, ó. Cruzeiro, né? Que fala, não é? Cruzeiro. Cara, e ela tem... Não, você fala. Aqui? É. Pessoal, é incrível, eu fico apaixonada por igrejas, assim, acho muito legal, acho muito interessante. Ah, tem outra, tá trancada aí, mas ali tá aberto, ó. Posso ir? Tem um negócio aqui atrás, Cris? Ah, eu vi na hora que a gente desceu da caminhonete ali, eu vi. Licença? A porta. Cara do céu. Dá acesso lá? Dá acesso. Mentira, velho. Mentira. Nossa. Thiago, mas eu acho que arrombaram essa porta. Licença? Pode ser. Dá licença. Pode ser. Olha, Thiago, cara, os vidros, que coisa mais linda. Cara, olha aqui. Tá tudo. Olha aqui. Olha que bonito, Thiago, essa madeira, ó. Toda trabalhada. Que linda. Que top, hein? Ó, cara. Aqui é o altar onde ficava o padre. Aqui, e aqui colocava a Bíblia, que o pessoal ficava vendo. Uhum. E é uma igrejinha grande, né, Thiago? Não, mas é tipo assim, ó, a cidade fica meio longe ainda aqui, assim, né? É uma igreja de comunidade, né? É, por isso que eu acho que fechou. Assim, Thiago, olha os vitrôs, que coisa mais linda. Eu vou tentar aproximar cada vitrô, ó. Cara, bonito, hein? Aqui é uma mão segurando uma terra. Aqui é uma mão com uma Bíblia. Sim. Gente, é muito lindo. Na câmera não dá pra ver certinho, Thiago, porque pega reflexo. Mas a gente consegue enxergar certinho. Ó, aqui é uma Bíblia. Não. Cuidado, Thiago. Ai, passei o pé na teia. Aqui é um... Esqueci o nome, Thiago. Sim. É o... Espírito Santo. A Santa. Aqui era outro santo, mas aí quebraram a cabeça dele, o vitrô ali da cabeça dele. Aqui. Abriu? Deixa eu só terminar de mostrar aqui, Thiago. Ó, uma mão com rosário. Era uma igreja católica, já deu pra ver. É, uma igreja católica. Opa! Aqui. É lindo, lindo, lindo os vitrôs. Ó, aqui deveria ficar santo. Olha aqui as mãos. É.
Vendo? Sim. O telhado dela tá tudo destruído, ó. Tá. Tiago. Foi. Quanto tempo será que tá abandonado esse lugar? Cara, eu acho que já faz uns 15, 20 anos. E outra pergunta. O que será que aconteceu nesse local? Então, o que será que aconteceu? Não dá pra entender, né? Será que tem alguma coisa que a gente consegue achar que tem a data? Olha no chão, que antigamente tinha muito de colocar a data no chão. Olha tudo aí. Vou dar uma olhada aqui fora. Tiago abriu a porta, ó. Dá uma olhada por aqui. Que antigamente eles faziam assim, colocava datas. Ah, mas aqui não tem nada. Olha que eu achei. Um rosário, um mini rosário. Igual a gente tem. A gente sempre carrega um desse nos bolsos quando a gente vai para as investigações. Olha o que eu achei. Mas não leva não. Não, deixa ali. Que a gente não sabe o que aconteceu no local, né? Por mais que é um negócio abençoado, tem muitas coisas que podem ser feitas em objetos, coisas ruins. Mas é lindo. Não tem, Thiago, não achei nada, cara. Aqui não tem esse negócio aqui que é novo. Vou deixar aqui, ó, no altar. Cara, que da hora, né? Nossa, Thiago, não tem nada, nem uma folha antiga, um nada. Então, eu olhei, não tem nada, cara. Aqui não tem na frente. A gente tá procurando ver se acha alguma coisa, alguma data pra ver quando que foi abandonado. Ou de que época, né? Isso aqui é legal, hein? Olha aqui, que pesado. E pior que não tem esse. Não tem. Hein, vamos lá dar uma olhada naquela gruta? Vamos. Vamos fechar essa porta aqui? Vamos fechar e sair por fora? Isso, vamos deixar do jeito que tá. Vou deixar do jeito que tá, né? Cara, mas é incrível. Eu adoro ir em igrejas, igrejas. Por mais que tenha as histórias que elas são abandonadas, assombradas, né? E a gente vai pra investigar. É um lugar que me chama muita atenção. A gente já foi, né, Thiago, em outros lugares abandonados e assombrados, outras igrejas. E essa é linda. Nós nunca tínhamos achado uma igreja assim, né? Não, ela é muito bonita. E já passaram essa igreja pra nós, eu vou te falar. Quando a gente começou a gravar vídeo, já tinha pessoas que mandou esse local pra mim. Só que como era um local longe, né? Acho que dá o quê? Uns 120 km da nossa cidade? Ah, olha, não deu mais, né, Thaís? Então, aí a gente nunca veio, ó. O que é isso? É os vidros. Ah, acho que os vidros que caiu não quebrou, né? É. Quem sabe um. Vamos por aqui primeiro ou naquela gruta? Quem sabe uma hora a gente não vem fazer uma investigação de noite aqui, então, né? Então, podia ter trazido o K2, né, velho? Olha como que os carros passam correndo, pessoal. Olha, isso passa voado aqui, né, Thaís? Sim. Ó, tá passando, tá vindo outro, ó. Passa que dá até medo, cara. Era os banheiros. Olha a velocidade. Tem outro vindo, ó. Ó. Isso passa milhão, gente. Eles devem estar olhando nosso carro e falar, que esses loucos tá aí? E você reparou que essa igreja, ela fica numa curva? Sim. É. Será que aconteceu alguma coisa aí de acidente de trânsito? Não sei. Ó, então os banheiros. Nem vou entrar porque já tá fedendo daqui. Meu Deus do céu. Ó. Tenso. Vamos ali naquela gruta, Thiago? Vamos ali. Cara, e era bem feitinho, ó. Tinha o murinho, tudo certinho, né, Thaís? Sim. E uma das primeiras pessoas que passou esse local pra mim falou, Thaís, vai lá, eu passo sempre nessa estrada. E filma de assim, Thaís, depois. Tem bastante fama que esse lugar é assombrado, vai lá fazer a investigação. E a gente nunca tinha vindo, ó. E ela é grandinha, ó. Ela é grande. Ah, tem um caminhozinho, ó. A gente não tá no caminho. Ó, como que passa correndo. Tinhas.
Gelos, né? Ela tá bem bonitinha, né? Tá. Legal, né, Thiago? Trancado. Cara, muito da hora. Vamos ali na frente dela de novo? Vamos ali na frente dela. Ó, tem um caminhozinho, ó. Deveria ser muito bonita, Thiago. Sim. Ó, Thiago, ó, mais um carro. É, Thiago. Oi. É uma estrada muito movimentada. Bastante, cara. Só que o pessoal passa correndo, véi. Não dá pra entender, né? Parece que tá com medo, dá, né? Dá vontade de parar um carro desse aí e perguntar o que realmente aconteceu aqui. Então. Porque foi falado várias coisas pra gente daqui, então a gente nem sabe dizer certo o que realmente... É, uma pessoa fala uma coisa, outra fala outra, outro fala outra, a gente não... Não sabe, então a gente não sabe nem se ela é realmente assombrada, né, Thiago? Sim. Mas que é estranho, é uma igrejinha dessa daqui, tá abandonada, assim, no meio do nada, né, cara? Ó, não é difícil acesso pra ela, é na beira da rodovia. Na beira da rodovia. Então não tem o porquê ela estar abandonada. Alguma coisa tem, não é? É, e ela é bem bonitinha, né? É bonitinha. Deveria, na época que deveria ter missas... Ó, os carros passam no ar. Passam correndo. Na época que deveria ter missa, deveria ser bem gostoso vir aqui com a família, né? Sim. Mas é isso aí, pessoal. A gente vai estar encerrando agora. Vamos tirar a nossa thumb aqui. Vamos embora aí, que hoje a gente está atrás de algumas lendas que foi passado pra gente, né, Thaís? Isso aí. A gente já aproveitou e vamos tudo olhar nessa região aqui, né, Thiago? Isso aí. Essa semana vai ter muita novidade no canal. Fica ligado aí. O canal essa semana tem muita novidade. Isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa muito like. Se não for inscrito, se inscreva aí, ó. Pra estar recebendo os próximos vídeos. Né, Thaís? Isso aí, pessoal. Vambora? Vambora. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!